Seguindo a vibe do meu último vídeo, o vídeo de hoje também é para matar a saudade, hoje da minha primeira banda, de Minas Verdes. Eu quero com isso também prestar homenagem ao meu querido irmão, Jarbas, os amigos Carlos Antônio, Pedro e o popular Tãozinho, que faziam parte da banda. A música daquela época era Jovem Guarda e alguma coisa de Beatles. Então vou fazer aqui pequenos trechos de algumas músicas para relembrar aqueles bons tempos e homenagear meu irmão e os amigos que infelizmente já se foram. Vejam só que festa de arromba, todo dia eu vou parar. Presente no local, rádio e a televisão, cinema, mil jornais, muita gente, confusão. Quase não consigo na entrada chegar, que coisa multidão, era mesmo de amargar. Que onda, que festa de arromba, que onda, que festa de arromba. Renato e Zé Pepe tocando na piscina, e Kevin no terraço, Jack Black no salão. Papel de cabeleira, não podia tocar, enquanto a Rosemary não parasse de falar. Mas vejam quem chegou de repente, Roberto Carlos no seu novo carrão. Esqueça se ele não te ama, esqueça se ele não te quer. Não chore mais, não sofra assim, porque posso te dar amor sem fim. Ele não pensa em querer-te, te faz sofrer até chorar. Não chore mais, vem pra mim, vem. Não sofra, não pense, não chore mais, meu bem. Não chore mais, meu bem. Feche os olhos e sinta um beijinho agora de alguém que não vive sem você, que não pensa nem gosta de outra menina e tem medo de te perder. Coisa linda, coisa que eu adoro, a gotinha do pranto que choro. It's been a hard day's night, and I be working like a dog. It's been a hard day's night, I shall be sleeping like a log. But then I have on to you, I find the thing that you do to make me feel alright. When I'm home, everything seems to be right. When I'm home, I hold you tight, tight, yeah. It's been a hard day's night, and I've been working like a dog. It's been a hard day's night, I shall be sleeping like a log. But then I have come to you, I find the thing that you do to make me feel alright, to make me feel alright. Então é isso. Se vocês gostaram, inscrevam-se no canal, marque o sininho da notificação para receber novos vídeos. Já tem vídeo postado lá. Obrigadão.